aztán visszalép Gyánó. Nagy Olivér, menjük el hozzá Hector Sánchez. A nemzetközi kupameccseken még Hector Sánchez alapember volt, aztán a bajnokság kezdetére már kimaradó ember lett, most pedig újra a kezdő csapattagja a bal hátvéd. Kosztanyi készülődik egyébként a Vidinél. Felipe Oliveira, Evandro gól helyzetben, és belövi! Az első gólja Magyarországon. Chegar no jogo e levá-lo para a grande área contrária. Tem sido o jogador mais esforçado da equipa do Vila. A resposta do Olhanense, perigosa, sem o Paulo Lopes, na hora certa, a baliza deserta, pode haver remate à baliza, e há, e golo! E golo! Sobre deste último lance ofensivo. E na segunda parte, para que criar mais intensidade no seu jogo. Mas é muito mais até. Os seus laterais têm que subir mais, portanto tem que criar ali mais. André Martins a tirar David Silva e Vanildo a completar. Bola a chegar a Evandro Brandão. Atenção a Vanildo. Vai com ele Rorro. Vanildo, a situação é boa, mais uma e ganha pontapé de canto. Sim. Atenção à resposta do Olhanense, Targino, muito rápido. Bola a sobrar para Evandro Brandão. Corta Joãozinho, mas o mate do homem. Recebimento longo para Vox Venkel. Mas isto não é aconselhável, este tipo de lance em profundidade e o Olhanense ganhou facilmente a bola. Targino está a colocar em terroso, mas Bruma. O Olhanense, Lucas. Evandro já passou por Adi. Antônio Sofrente, Eladoá, vai na dobra o Barquinho, o cruzamento de Evandro, desfaz ali. Não lhes é concretizar. E neste início de segunda parte, também homens a aquecer das duas equipas, aqui junto à linha lateral. Do lado do Passos Ferreira é Caetano, Tony e Filipe Anunciação. Do lado do Olhanense, Ivan. Vinícius. Varga pattan föl. Kovács István, ő meg Varga elé pattan. Kovács, Evandro. Kovács István is jól futballozik. Evandro, Kovács Gábor mellett, labda! Jó ütemű becsúszás. A nagyobb bajt megakadályozta ezzel Kovács Gábor. Kovácstól Evandro, aki átment arra az oldalra, mióta Walter beállt. Perics, de tisztán van, Perics gólhelyzet, ezt is belövi! 2-0, nagyon ott hagyták. Középre. Mitrovic. Evandro. Evandro, jól tolja meg kifelé, gyönyörű a passz is, Alves, 3. 3-0-ra vezet a videótom. André Alves.
flowing right on through your veins. And it's the feeling like you're oh so glad you came. And it's the moment you remember you're alive. It is the air you breathe, the element, the fire. It is a flower that you took the time to smell. It is a power that you know you got it well. It is a fear inside that you feel overcome. This is the orchestra, the rhythm and the drum. Flowing life, it is the wind beneath your feet that makes you fly. It is a beautiful game that you choose to play. When you step out into the world, you start your day. You show your face and take it in and scream and pray. You're gonna win it for yourself and lost today. It is a goal.